tá o circuito, hein? Estão indo lá e passando aqui em cima, né? Passando em cima da pista no sentido do vento. Ele tá vibrando um pouquinho, não tá? Uhum. Deixa eu passar de baixo aqui. Tá bom, hein, mano? Maciozinho, rapaz. Pô, menos mal que tu ia passar abaixo, né? Vai lá. Tem fluido. Abaixo mais devagar. Tá filmando. Beleza. Pega ali, então ele vai estar aqui. Cortando igual uma manteiga agora. Tem que fazer ele pousar bem na minha frente, para ele não ter uma noção de distância. Beleza. Não, o sentido é em cima da pista, irmão. Mano.